plantando de pintinho? É criação sua de pintinho? Hã? Olha o tantão. Vamos arrumar o trato deles? Com água. Vamos? Vamos, garoto. Hoje eu tô soltando os pintinhos, né? Hoje a chuva deu uma trégua, por enquanto ainda não choveu, e nós resolvemos arriscar de soltar eles aqui, ó. Eles acharam bom até, fizeram a maior festa. Já estão aí se ambientando com o local. Tem a casinha ali para eles esconderem. Acredito que vai ser muito bom para eles essa soltura, né? E ficar atento à chuva, né, gente? Porque acaba morrendo muito deles não se esconder, né? Pintinho é meio bobo. Como eles não tem nenhuma galinha aqui para amadrinhar eles, na hora da chuva a gente tem que correr aqui e certificar que eles esconderam aqui nessa casinha, ó. Nós fizemos para eles. É, eles estão com mais ou menos uns 40 dias, eu acredito, né? Porque eu não tenho a data do nascimento deles certinho, porque eu comprei de um outro criador. Fiz o vermífugo, né? Não sei se eu falei. Vermifuguei hoje também, antes de estar soltando eles aqui. E é isso. Espero que vocês fiquem aqui comigo para acompanhar o desenvolvimento dos pintinhos, o desenvolvimento do nosso criatório aqui. Aqui, pessoal, ainda tá faltando fazer ali os puleiros, né? A gente ainda não colocou ali para eles, porque eles estão querendo ficar dormindo empoleirado, sabe? E faltando ainda colocar a tela aqui, ó. Olha que visão mais linda, gente. Olha que isso. Que visão linda, olha. Sol escondido lá entre meias nuvens. Bonito demais, né? Eu sou encantada. Com o pôr do sol, com o sol. Acho fantástico. Bênção de Deus, né? Mas voltando. Aí tá faltando isso, né? Mas acredito que essa semana a gente deve acabar de arrumar. E estando assim solto, fica melhor da gente ver, observar os pintinhos, né? Porque o viveiro também já tava ficando apertado para eles. Pessoal, lavei aqui as vasilhas dos pintinhos, ó. Tudo limpinha, água limpinha, de qualidade, né? E eu coloco também, gente, na água deles, ó, Vita Gold, né? Que é um suplemento vitamínico aí para os animais, né? Ele é muito bom para as aves, ajuda os pintinhos a estar empenando aí mais depressa, né? Então eu coloco aqui de acordo com as recomendações, ó. Aí eu vou estar colocando aqui e levando a água lá para eles. Vou colocar 3 bebedores lá, né? Porque tem bastante pintinho, né, gente? Então não pode ter pouca vasilha de água, não. Tem que ter bastante lá para não gerar estresse na ave, né? Pessoal, prontinho, ó, coloquei água pros pintinhos, lavei os bebedouros, coloquei o Vita Gold aí, como vocês viram. É, eu gosto de fazer essa troca da água, de lavar os bebedouros, agora à tarde, porque de manhã pra mim é muito corrido, né? E facilita, né? Amanhã os bebedouros já amanhecem limpinho, aí eu só reponho mesmo o trato. Né? E na volta do dia eu dou uma olhada se precisa repor, se a água não esquentou, né? Fica mais fácil pra mim. Então aí, achei que eles acharam bom a nova morada deles. E com o tempo, né, conforme eles forem desenvolvendo, a intenção é a gente abrir, né, para eles pastar na volta do dia, ficar mais solto. Mas eles têm que crescer mais um pouquinho. Miguelzinho também tá aqui, tá sempre acompanhando, né, Miguel? Adora estar no meio das galinhas, cuidando, ajudando a cuidar. Passar dali para mostrar o galo direitinho ali agora no chão, para vocês verem o tanto que ele desenvolveu, né? Do último dia que eu gravei ele aqui para vocês. Olha aí. Tanto que ele se sobressai, né? É um galo, um frango bem grandão. E tá começando a galar as galinhas agora. Elas até estão botando, mas a gente
colocou 3 ou 4 ovos lá na chocadeira para ver se tá realmente galado, sabe? Que a gente não viu ele cruzando com as galinhas, não. Mas vamos fazer um teste. Daqui 5 dias a gente faz a ovoscopia, ó, porque ele tá bem medroso das galinhas, tá vendo? Ele tem um pouco de medo delas. Aí a gente vai fazer esse teste lá com esses ovos. E depois, se tiver alguma coisa, eu conto aqui pra vocês também. Mostrar pra vocês aqui mais de pertinho, ó. Nosso frangão índio gigante. Nós estamos muito satisfeitos com ele. O esposo ganhou ele de um amigo, né? Como nós já falamos aqui no canal pra vocês. E olha o desenvolvimento dele. Como ele tá grande. Mais ou menos, acredito que ele tá pesando uns 4 quilos. E ele ainda deve desenvolver mais, né? Porque ele é novo, tá começando a galar agora. Estamos satisfeitos aqui com o nosso galinho gigante. Pessoal, esse aqui, ó, é o nosso primeiro galo, né? O primeiro galo nosso aqui do nosso plantel, que nós estamos iniciando. E ele tem um padrão bom, né? Ele tem a barbela única, a crista dele é ervilha. Ele tem essas estrelinhas aqui da asa, ó. Que conta muito no índio gigante. A cor dele é uma cor que agrada muito a gente aqui. Sem contar o tanto que ele é manso, né? Dócil, frangão. Olha aí pra vocês verem, pessoal, ó. A crista dele, ó. Filma aqui, cinegrafista. É crista ervilha, né? Não é o padrão que o povo aí divulga, né? Do índio gigante. Mas pra gente aqui, a gente tá muito satisfeito, né? O bico dele, vocês podem ver que é bem amarelinho. Olha o tamanho da canela dele. Cepa de um canela amarela. Aí dá aí umas galinhas de qualidade daquilo que a gente tá querendo e buscando aqui pro nosso criatório, gente. Se Deus quiser, daqui a pouco, né, a gente vai ter muita galinha, muito ovo, né? Ter pintinhos pra venda, galinha pra estar na postura. E acompanha o canal aí. Se você não é inscrito aqui, já se inscreve pra estar acompanhando os vídeos. Né, a gente mora na roça, eu e meu esposo, né, com os nossos filhos. E a gente tá sempre gravando um pouquinho aqui pra vocês. Então, pessoal, eu vou finalizando com vocês este vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito no canal, se inscreve. Se não curtiu o vídeo ainda, já curte pra me ajudar. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!